Que fizera pecar a Israel, e deles não se apartou. Ora, Mesa, rei dos Moabitas, era criador de ovelha, e pagava tributos ao rei de Israel de 100.000 cordeiro e 100.000 carneiro com a sua lã. Mas tendo morrido Acabe, revoltou-se o rei dos Moabitas contra o rei de Israel. Assim, nesse tempo saiu Jorão de Samaria e fez revista de todo Israel. Mandou dizer a Josafá, rei de Judá: o rei dos Moabitas revoltou-se contra mim. Irás tu comigo à guerra contra os Moabitas? Respondeu ele: irei, sereis como tu. Eis o meu povo como teu povo. Eis os meus cavalos como os teus cavalos. Perguntou ele: por que caminho subiremos? Respondeu-lhe: pelo caminho do deserto de Edom. Assim partiu o rei de Israel com o rei de Judá e o rei de Edom. Após andares rodeando durante 7 dias, não havia água para o exército e nem para os animais que o seguiam. Então disse o rei de Israel: ai,
O Senhor chamou estes três reis para entregá-los nas mãos dos moabitas. Mas perguntou-lhe Josafá: não há aqui algum profeta do Senhor para que consultamos o Senhor por ele? Então respondeu um dos servos do rei de Israel: aqui está Eliseu, filho de Safate, que deitava água sobre as mãos de Elias. Disse Josafá: está com ele a palavra do Senhor? Versos 15: mas agora trazei-me um tangedor. Enquanto o tangedor tocava, veio o poder de Deus sobre Eliseu. E disse: assim diz o Senhor, fazei neste vale muitas covas, covas e covas, porque assim diz o Senhor, não vereis o vento, nem vereis a chuva, com todo este vale se encherá de água, e beberás vós, o vosso gado e os vossos animais. Ainda isto é pouco aos olhos do Senhor. Também entregará ele em tuas mãos todos os vossos inimigos. Feche os seus olhos, por gentileza. Pai, eu te oro neste momento. Eu te exalto, eu te glorifico. Neste momento, ó Deus, nós somos necessitados da tua presença. Aqui está a tua igreja. Só o Senhor conhece a necessidade de cada um. Também está a tua palavra, ó Deus, que ela venha penetrar sobre nossas vidas como tu queres. Retira nesta noite todo espírito de incredulidade, para que a tua palavra venha ser primordial neste lugar. Porque nós te amamos, eu te amo, eu te adoro. E assim eu te louvo e te agradeço, em nome de Jesus. Diga amém. Amém. Dê uma salva de palmas para o Evangelho. Por gentileza, olha para o teu irmão e diz assim: cavai covas e covas, poços e poços. Agora olha para o teu irmão e diz assim: está vendo este vale? Está vendo este deserto? É nesse mesmo deserto que você está vendo. Deus vai fazer jorrar manancial de águas vivas. Tu crê? Dá glória para Jesus. Olha para o teu irmão e diga: goste mais da palavra. Viva ela. Porque se conhecereis a verdade te libertará. Se verdadeiramente o Filho do Homem te libertar, verdadeiramente sereis livres. Glória a Deus! Aleluia! O meu povo peca por não conhecer as Escrituras. Olha para o teu irmão e diga: conheça mais Jesus. Enquanto você procura conhecer o Mestre, o Mestre se alegra e ele diz: esse sim está na posição. Glória a Deus! Esse sim está na posição. Quantos estão entendendo a mensagem? Amém! Glória a Deus! Meu lindo, eu vou precisar desse camarada agora. Não, desse microfone, eu vou precisar dele. Na soma, pode ficar baixinho, não tem problema não. A Bíblia diz que agora simplesmente se dirige o rei. Pedro, ignorante: não, Senhor, então se for dessa forma, me dá logo um banho. Olha para o teu irmão e diz: Jeová vai te pegar hoje, ele vai te dar um banho. Acontecia todos os dias, e todos os dias quem se levantava?
Eliseu. Elias andava com as meias e o mesmo ritual acontecia. Ao ponto daquilo que Eliseu estava fazendo, estava incomodando. Olha para o teu irmão e diz: crente na posição incomoda. Crente na posição incomoda. Glória a Deus, aleluia. Glória a Deus. Crente na posição incomoda. Glória a Deus. Com certeza, amados. Quando Eliseu se levantava, qual era o profeta? Thank you.